E aí, beleza? Beleza, Ricardo, tranquilo. Ricardão aqui, meu, na maior adrenalina, vai fazer uma brincadeira hoje diferente, aqui nos Estados Unidos, na Flórida, né? O que você vai fazer? Vou saltar aí a 15 mil pés agora. O cara vai subir no avião ali, ó. O cara vai subir no avião, o avião sobe mais rápido, um dos mais rápidos do mundo, que demora 7 minutos só para subir a 15 mil pés de altura. E depois a gente vai se jogar, ele vai saltar comigo. Achou um brasileiro aqui que salta também aqui nos Estados Unidos. E nós vamos fazer um salto muito legal aí, a mais de 250 milhas por hora, né? Vamos jump. Vamos fazer um jump aí. E o que você quer falar? Quer falar alguma coisa pra família? Quer falar alguma coisa pra alguém? Tô tranquilo. Tá pronto? Vamos lá, tranquilão? Tô pronto. Tá vamos pronto lá. Mesmo? Vamos, tô certeza? Pronto. Na hora. Então vamos lá. Vamos nessa. O cara tá pronto. Bora. Até depois. Ok, tranquilo. Okay. Okay.
driving.